Que tal você começar o ano com o pé direito, com muita energia, usando e abusando das cores? A Luxo Acessórios separou peças especiais em folheados e bijuterias finas para você usar e abusar, não só no Réveillon, mas também em formaturas e ocasiões especiais. Eu estou falando de brincos, pulseiras e anéis. Aqui você encontra pedras, cristais, zircônia em todas as peças, desde os tons como azul, pink, vermelho e os tradicionais prata e dourado, que vão sem dúvida nenhuma ajudar e muito a compor o seu visual. Então não fique fora dessa, entre nessa grande festa e brilhe em ocasiões especiais. Luxo Acessórios, porque você quer, você pode, você merece. Catuai Shopping e Boulevard Londrina Shopping.